Bom dia, coleguinha, como vai? Legal! Bom dia, coleguinha, como vai? Legal! Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinha, como vai? Legal! Bom dia! Hoje nós temos uma segunda-feira novinha pela frente. Uma segunda-feira, dia 8 de junho de 2020. Tá preparado para essa semana? Essa semana tem muita coisa boa para acontecer e para se lembrar também. Na semana passada, nós falamos sobre o meio ambiente. Conversamos um pouco sobre árvores, sobre o benefício que ela nos traz, falamos sobre plantinhas, né? E hoje nós vamos aprofundar um pouquinho mais sobre o assunto. Meio ambiente. O que vem na sua cabeça quando você pensa em meio ambiente? Vem a árvore, vem animaizinhos, a forma, o ventinho, né? Tudo isso faz parte do meio ambiente. Mas sabia que você também faz parte do meio ambiente? Pois é, faz sim. E as suas práticas de higiene também ajudam no meio ambiente. Então, quando você cuida do seu corpinho, escova os dentes de manhã, pente o cabelo, toma um banho bem gostosinho, isso evita que você fique doente. Então, quando você cuida da sua saúde, você também cuida do meio ambiente. Olha só que interessante. Outra coisa que nós fazemos que também pode cuidar do meio ambiente é ter um bom relacionamento com com a nossa família. Não somente com a nossa família, mas com os nossos amiguinhos, com as pessoas com quem a gente convive todos os dias. Então, quando você tem um bom relacionamento com eles, você cuida deles com amor, você dá carinho, você respeita, você obedece. Sabia que você também está cuidando do meio ambiente quando você toma essas atitudes? Sabe por quê? Porque o meio em que você vive, o lugar onde você vive, vai ser um lugar sempre agradável, bom de ficar. Imagina num ambiente, ficar num lugar onde só tem briga, onde só tem desobediência, onde só tem discussão. Não é? O nosso coração fica triste, a gente fica incomodado. Isso não é bom para nossa saúde. E se não é bom para nossa saúde, também não é bom para o nosso meio ambiente. Então, você cuidar da sua família, você receber carinho e dar carinho para sua família, para seus amigos, também faz parte de atitudes que possam ajudar no meio ambiente. Sem contar em cuidar dos nossos animaizinhos, né? Cuidar deles para que eles não fiquem doentes, dar remédio quando for necessário, uma boa alimentação, né? Água para os nossos animaizinhos. Isso também é atitude de pessoas que cuidam do meio ambiente, porque os animaizinhos também fazem parte do meio ambiente, assim como eu e você. Então, cuidar dos nossos animais também faz parte do meio ambiente, faz parte de cuidar do nosso meio ambiente. A atividade de hoje vai ser na página 115. Lá temos 5 animaizinhos. Temos um gatinho, temos um peixinho, temos um patinho, temos um cachorro e um porquinho. 5 animaizinhos. E lá tem uma parlenda que se chama assim, ó. Unidunite salameningue. O sorvete colorido, o escolhido foi você. Você vai olhar para esses desenhos dos 5 animaizinhos e vai apontar para os animaizinhos cantando a musiquinha, para escolher um deles para você pintar. Então você vai começar lá. Unidunite salamemingue. O sorvete colorido, o escolhido foi você. O cachorro, o animalzinho que você escolher na musiquinha é o animal que você vai poder colorir, você vai poder pintar, entendeu? Então escolhe lá com unidunité, e você vai pintar um desses animaizinhos, combinado? É uma brincadeira e também nos faz lembrar dos nossos animaizinhos e quanto a gente tem que cuidar deles, tá bom? De tudo que você viu de importante, é bom lembrar que todos nós podemos ajudar a manter o meio ambiente limpo, puro e sempre saudável.
para que todos possam viver em paz e assim aproveitar a vida em família e em amigos. Então, quando a gente cuida do nosso meio ambiente, cuida das pessoas que estão ao nosso lado, cuida dos nossos animaizinhos de estimação, cuida das plantinhas, nós cuidamos do meio ambiente. Então, nossa função é essa também, tá bom? Então, cuida para que você tenha um lugar bem agradável para viver e para que as outras pessoas e as plantinhas e os animais também tenham um lugar bom para se viver. É uma função nossa, tá bom? Minha e sua, de a gente cuidar do nosso meio ambiente, combinado? Então essa é a nossa aula de hoje. Aproveite o dia, cuide de tudo que está à sua volta para que seja cada dia mais agradável o nosso dia, o nosso ambiente, o lugar onde a gente vive, combinado? Um beijo gostoso e até amanhã. Te espero até lá.